Missão Apoio Aéreo. Hora do show. Foda. Hora do show. Hora do show. Confirma o visual. Missão térmica, confirma o visual. Cadê os aliados no local do, no local do laser? Bravo 07, marcando posição com o laser. Tá vendo a gente? Não, não estou vendo vocês. Marcando posição com o laser. Tá aqui, ó. Vi, na câmera térmica. Confirmei. Confirmei. O visual dos aliados. Divi, atenção, procura os nossos homens. Tá, tô vendo. Tá aqui. 07, posição confirmada. Shadow 1, atenção, o Hassan tem proteção armada com ele. Cuida do lado de fora. E a gente. Cara, essa missão vai ser insana, velho. 07, é igual o Spec Ops lá do multiplayer, né? Um player vai pelo chão e o outro vai dando suporte aéreo. Shadow 1, tem um veículo saindo dos estábulos a oeste. Copiado. TV, olho nesse veículo. Olho nesse veículo que tava saindo dos estábulos, né? O veículo tá indo pra sudoeste, pela estrada de chão. Tá aqui. Desconhecidos logo à frente deles. Parecem ser mais trabalhadores, espera. Tá vendo alguma arma com eles? Negativo, sem armas, sem guardas. O veículo parou na estrada agora. Copiado. Vou bombardeá-lo. Shadow 1, a gente tem alvos na estufa ao noroeste. Marcando. Velho, que show de bola essa missão, hein? Naquele grupo. Vê se o Hassan tá ali. Um zoom naquele grupo? Ah, ele marca com o laser, velho. Não tô vendo o alvo. Qual é a ordem? O comboio do exército tá chegando. A gente vai com tudo. Espera ele correr. E aí a gente pega ele. Graves, pode abrir fogo na parte de fora. A gente cuida de dentro quando estiver seguro. 07, copiado. Fiquem protegidos aí. Todos os Shadow, fogo liberado em qualquer pessoa. Speed, armada. Essa é outra parte da campanha, velho. Corta no começo, deixa sem intro mesmo. Pra gente ter um vídeo só disso aqui que é muito legal. E dali, né, galera? Liberaram aqui pra disparos, ó. NAV confirmando, podem atirar. Ah! Que abrir fogo na parte de fora. Fiquem protegidos aí. Todos os Shadow, fogo liberado em qualquer pessoa armada. Não atirem em construções. Qualquer pessoa armada. Eu tinha matado o civil aqui. Equipe Shadow, mandando bala. Eu adoro isso. Não acertem construções. Há civis dentro do prédio, não podemos atirar neles. Beleza, tem que ser bem cuidadoso. Tem que ser bem cuidadoso nos meus disparos, que eu não posso acertar os civis. Eu tô com um canhão mais light. Porque se eu chegar aqui e meter a bombona, ó. Eu bato todo mundo. Então, um canhão mais de boinha. Pra eu ter que fazer aqui a limpa dos soldados e evitar os civis. Não posso acertar o prédio. Fogo liberado em qualquer pessoa armada. Não atirem em construções. Vamos lá. Só nos armados. Não acertem construções. Atirando! Caramba, velho. Eu preciso esperar pra. Tá, vamos lá. Parte de fora. A gente cuida de dentro quando estiver seguro. 07 copiado. Agora vai dar bom! Todos os Shadow, fogo liberado em qualquer pessoa armada. Não atirem em construções. Copiado, só nos armados. Não acertem construções. Eu vou esperar os civis saírem de lá. Eu adoro isso. Recarregando, consegui. Eu adoro isso. Eu é que adoro isso. Fenomenal. Tem um cara aqui completamente. Acertou direto. Beleza. Tem mais alguém? Sobrou mais alguém pra gente nessa área? Não, sem movimento. 07, todos os alvos estão mortos, copiado? Agora o meu esquadrão tá se movimentando, ó. A gente vai vasculhar os estábulos primeiro. Marcando. Tô vendo eles. 07, copiado pra sua posição. Podem prosseguir. Shadow 1, a gente tá indo. Se o alvo aparecer, avisa a gente. Beleza. Vou avisar. Fica de olho na direita. Tá. São três com apoio de
do espaço aéreo, eles vão entrar no estábulo. Vou arrombar. Vou arrombar. Pra baixo, pra baixo! Ah! Ah! Territórios de las almas! Hijos de puta! Tem uns fugindo. Desconhecido saindo do estábulo agora. Procuro Hassan. Isso é civil? É civil. Nem vou atirar. Tem pessoal inimigo na área. Ok, cuidado pra não atirar no circuito. Graves, o Hassan. Já soldado, se tiver arma, já era. Vários veículos. Já explode tudo. Derruba essa porra agora! 07 copiado, perigo próximo. Tive liberado, 40 milímetros. Acertou. Tiro de 40 milímetros liberado, vou derrubar o estábulo inteiro, velho. É isso. Tem mais gente na estufa. Todas as estações têm pessoal armado na estufa. Contato. Não atira! Aqui. O Rachan pode estar lá. Divino. Onde é que é a estufa? Dentro da estufa. Afirmativo, segura. Aperte N para alternar para a térmica. Não ataca as construções. Ah! Atirar nos prédios vai contra as regras de ataque. Todas as estações têm pessoal armado na estufa. Contato. Pessoal armado na estufa é aqui. O Rachan pode estar lá. Tive, você consegue ver dentro da estufa? Afirmativo, segura. Contato. Não atira! Ah, eu posso ver. Você consegue ver dentro da estufa? Ah, dentro da estufa, velho. Se eu tirar a visão térmica, eu consigo ver dentro da estufa. Ah, sem visual do alvo. Parece ter só pessoal armado. Ghost, afasta os seus homens. A gente vai abrir fogo na estufa. Ok, copiado. TV, fogo liberado pra detonar com a estufa. Ah, vou destruir isso aqui mesmo. Só uma bomba de uma tonelada lá. Entendido, 07. Maravilhoso. Esses aí estão fudidos. Nossa, eles. Esses aí estão fudidos. Seu desgraçado. Ele só pode estar no complexo. Shadow 1, qual é a estimativa pro comboio? 07, o comboio tá a 7 km. É melhor vocês correrem pra fazer a extração. Eu vou falar com o Rodolfo. Faz isso. Cara, que missão foda, velho. O último lugar que a gente vai procurar é no complexo, copiado? Que missão maravilhosa. 07, copiado. Fica nessa posição até a gente limpar a área. Shadow 1, tropas em contato. RPG! Velho do céu. Shadow 1, os alvos estão na caixa d'água. Boa, boa. Derruba a caixa d'água. Tem gente correndo pro galpão. Derruba aquela porra. Derrubar esse galpão que eles falaram? E a gente caindo no galpão, já era. De olho pra movimentação. Tudo limpo. Ghost, não tem movimento. Qual é a situação aí? Ele tá bem. A bala acertou a blindagem. Sim, apoio aéreo de primeira, cara. Obrigado, entendi, tamo junto. Atenção, estão liberados pra ir até o complexo, mas o portão tá bloqueado agora. O portão tá bloqueado. Você pode dar um jeito, né? Claro, a gente abre pra vocês. Venceu. Portão liberado, podem prosseguir. LTM recarregada. Tem pessoal inimigo no pátio. Protege os nossos homens. Bom impacto. Bom impacto. Boa, acertou. Acertou. É isso, molecada. Não ataca as construções. Não é construção, é vagabundo. Ghost, não tem movimentação. Copiado. A gente tá indo pra entrada agora. Ok, tô vendo vocês. Atenção, o comboio tá a 3 km. Pega esse Hassan, bicho! Copiado. Alejandro, cadê a extração? Faltam 5 minutos. Vai ser apertado. Vamos se mexer, então. Vou arrombar. Caramba. Hassan tá aqui. Tá subindo as escadas. Graves, ele tá saindo do primeiro andar. Pelo noroeste. Cara, aí que tá, velho. Eu meto bala ou não? Aqui tem civis juntos, ó. Mais inimigos vindo no pátio.
Você matou um aliado. Não, luz piscante da visão térmica. Acho que pode ser ele. Sim, é o Hassan. Acertou. Eu vi o Hassan. Tem mais inimigos vindo no pátio. Shadow 1, é o Hassan mesmo. A gente tá indo até ele. Ele foi pra dentro. Não mira em construções. 07 copiado, a gente cobre vocês. O alvo foi pra dentro, construção a sudoeste, primeiro andar. Eles vão pegar ele, fiquem na cobertura. Se abaixa, agora! Quem são vocês? Pega o cara, velho. Pegaram. Glorioso. Forças especiais mexicanas, você vem com a gente. Agora tem que extrair os caras. Bravo, 07, acabou. E o comboio do cara tá chegando. O comboio do cara tá chegando, velho. Copiado. Qual é o status da sua extração? Victor 1-1 aqui. Nossa, o comboio aqui. Tá 2 minutos. Alejandro, qual é a ordem? Eles estão com o cartel. Podem abrir fogo. Vão abrir fogo então. Vamos destruir todo mundo, velho. O fogo tá liberado. O fogo tá liberado, não vai vir nenhum... Ai, esse aqui é nosso. Sem movimento na área. Todas as estações, os alvos foram abatidos. A área tá liberada. Destruir facinho o comboio, hein? A extração tá a caminho. Glorioso. Cara! Que parte gostosa de fazer, velho. Isso é total Spec Ops. Deixar vocês pra trás. A extração é por Almeida. Esse é total Spec Ops. A gente consegue. Tamo pronto. Vai. Falhei 200 vezes. Mas é muito legal, velho. Espero que vocês estejam gostando, velho. Deixa o seu like, se compartilhe. Se inscreva no canal. Beijo do ogro. Nosso conteúdo é diferente. Adoro isso.